Sandra de Deus, professora e presidente da Rede Nacional de Extensão, deu uma declaração sobre o surgimento e objetivo da RENEX, além da relação com o campo da comunicação. A RENEX começa em 1987, quando os protetores de extensão das universidades públicas brasileiras, eles entendem que a extensão universitária precisa estar reunida num lugar só, não adiantava a gente estar cada um falando uma linguagem diferente, né? Então se fez a Rede Nacional de Extensão Universitária, que é coordenada pelo próprio Fórum de Protetores de Extensão das Universidades Públicas Brasileiras, e este fórum traça uma política comum de atuação da extensão universitária. E faz discussões sobre avaliação, sobre o conceito de extensão, e se renova a cada ano. Na RENEX, nós temos 8 áreas temáticas, né? Uma das áreas temáticas é a área de comunicação, que é a mais fraca da RENEX, né? Assim, tem grandes áreas como saúde, educação, etc. Mas a comunicação ainda é uma área fraca, porque exatamente porque nós da comunicação temos que atuar em conjunto com as outras áreas. Nós não conseguimos sustentar só comunicação, né? Assim, o que a gente faz é em relação ao mundo. E por isso nós precisamos sempre pensar que a comunicação ela existe a partir de outros projetos de extensão universitária. E aí tu não pode acreditar só para a comunicação. Onde é que tu acredita um projeto em que eu, da comunicação, estou atuando junto com a medicina? Tu acaba acreditando na saúde, né? E aí nós ficamos de fato. Maíra Paiva, na cobertura do segundo seminário de extensão e comunicação.